com quatro gajos tem um passo. Se eu não durmo com quatro mulheres tem um passo. Thank you.
Meus queridos irmãos e minhas irmãs, neste dia histórico na nossa terra, pela primeira vez em que transportamos até aqui, a este cais, esta relíquia, este resto mortal, um pedacinho dos seus ossos, até aqui, neste local tão simbólico para a nossa terra, onde tantos dedicaram de uma forma bastante sofrida, por vezes, para conseguir, através do seu trabalho neste cais, sustentar de uma forma digna a sua querida família. Queremos ter presente tantos e tantas dos nossos irmãos que ainda hoje sofrem para conseguir dar condições de dignidade às suas famílias. Thank you.
irmãos e minhas irmãs, e foi assim que, de uma maneira tão bonita, honramos aqui uma vez mais a nossa Mãe do Céu, Maria, aqui invocada com o título de Senhora dos Anjos. É momento de agradecer todas aquelas pessoas, aqueles irmãos e irmãs que ao longo de tantos dias se dedicaram para deixar a nossa igreja bonita e arrumada, para saber acolher todos vós que aqui hoje a vos encontrais. Trago-vos a todos no meu coração e por todos rezo e peço à Mãe do Céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Abençoe-vos, Jesus, abençoe-vos, Deus Pai Todo-Poderoso, e com a intercessão de Santo Lourenço, Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.